sofrendo o seu grande sucesso número 1 do Brasil. E quem sabe quanto comigo, sabe por quê? Porque o orgulho que eu tenho de ser nordestino é salve de Goiás! A garota fofura, tão doce, tão bem é salve, eu abri de perto e posso dizer pra você. É salve, a garota fofura, tão doce, eu quero ouvir você! Eu abri de perto e posso dizer pra você. Hoje, se prepare, porque eu tô rindo. Sonho, papai!